Está com várias áreas bloqueadas devido a restrições de energia. Quando a energia voltar, poderá acessar a nave inteira. Direcionando energia ao núcleo e sistemas de apoio.
porta infernal está em algum lugar nessa instalação. Não consigo definir o local exato agora. Mortais.
Yeah.
A fera se aproxima de mim, irmãos e irmãs, mas está fraca. Seu ódio deve se equiparar à vontade dele. Só então serão salvos de verdade. A ação de vocês depende da destruição dele. O mito da força do Slayer agora se mostra pra nós. Estão vendo, irmãos? Ele perdeu a força para continuar. Devorem sua alma! Preciso sobreviver a isto. Protejam-me quando eu precisar. E assim terão seus lugares no novo mundo.
super escopeta está por perto. Uma relíquia do passado. Sacerdotes a esconderam de você neste local remoto.
bem-sucedida. Agora está controlando o drone em Sepulcro. Pode usá-lo para recuperar sua propriedade.
Funcionários da base do cultista, destruam o Slayer. O sacerdote deve sobreviver. Repito, o sacerdote deve sobreviver.
está cansado, Slayer. Vamos destruir a sua determinação. Estarei esperando.
preparado. Eu vou travar o sinal agora.